Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Está começando aqui para o canal Vídeos de Maria mais um vídeo. Olha, pessoal, ignora aí minha fisionomia, tá bom? É que eu cheguei agora do mercado, tá bom? Já fui cumprir com minha cidadania e cheguei agora do mercado. Eu trouxe essas coisinhas aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Poucas coisas, minha gente, né? Porque hoje em dia não tá dando para comprar muito, não. Só o básico do básico. Eu peguei aqui uma polpa de maracujá, que já tá até derretendo aqui, ó. E dois potinhos de coalhada. É isso. Aí aqui, essa outra sacolinha aqui. Um potinho de banha. Cenoura, porque eu pretendo fazer um arrozinho com cenoura, tá bom? Peguei aqui três limões, porque me deu muita gripe esses dias agora. Essa semana me bateu uma gripe horrorosa. Ah, tem uns 4 dias que eu tô gripada. Peguei limão. E peguei meus ovinhos de milhões. Esses aqui é caipira. Aí, deixa eu ver o que que tem mais aqui. Peguei também um. Eu comprei esse aqui, multiuso, ó. Esse é muito bom da UAU, né? Ele é multiuso. Vou colocar a sacolinha aqui. Aí aqui agora, peguei biscoito pro esposo. O que vocês estiverem vendo aqui, assim, com carboidrato, não é meu, é do marido. Peguei mais um biscoito aqui pra ele. E deixa eu ver o que é que tem mais aqui. Isso aqui é meu. Requeijão. E aqui é só o jornal. A notinha, eu já procurei aqui, não sei onde eu enfiei a notinha. Basicamente é isso aqui, ó. Então, meus amores, aí o que que a gente vai fazer nesse vídeo de hoje? O vídeo de Maria vai somente fazer um arrozinho com cenoura pro almoço. Fazer aquele almocinho pro esposo, ele foi pescar, né? E aí quando ele chegar, ele já vai achar o almoço pronto. Aí eu vou fazer o quê? Vou fazer um arrozinho com cenoura, que já tem tempo que eu não faço. Vou fazer também, refogar um feijãozinho, que já tá até cozinhado o feijão. Vou fazer também um refogadinho de costelinha de porco na banha cebolada, um suquinho de maracujá, uma saladinha verde e vou passar pano todo o apê, tá bom, meus amores? Eu vou aproveitar que tá muito calor, muito sol, e eu vou aproveitar para passar pano todo o apê aqui, ó. A gente tá na sala, eu já tirei todos os tapetes daqui. Ah, também eu vou tirar umas roupas do varal. Aí aqui, ó, no quarto. Tá tudo arrumadinho aqui no quarto de visita. Vou só passar pano. No meu quarto também aqui, ó, vou só passar pano, já varri. Aqui também, no banheiro, já varri e tirei esse tapete. Então, ó, tá tudo sem tapete, ó. Aí eu vou só jogar um alzinho no chão, passar pano, tá bom, meus amores? É isso aí. Então, essa aqui foi minhas comprinhas. Aqui deu mais ou menos uns R$ 47. É porque eu não sei onde eu pus a notinha. Mas foi basicamente isso, R$ 47. E eu vou usar esse alho aqui pela segunda vez. Ele é muito cheiroso, ele é multiuso. Então, eu uso ele como desinfetante e também para limpeza de fogão, da minha pia, nessas coisas aí. E aqui na cozinha, ó. Minha chaleirinha já tá fervendo a água que eu vou fazer o arroz, mas antes eu vou tirar essas roupas aqui, ó, da minha lavanderia, tá bom? E depois eu vou dobrar. E é isso aí, o vídeo vai ser só, simplesmente isso tudo que eu falei. Thank you.
Agora vamos temperar nossa costelinha aqui. Essa costelinha suína. Vou usar um pouquinho desse vinagre de álcool branco. Carne de porco para mim tem que ter vinagre. E aí um pouquinho de páprica defumada e o sal. Deixar aqui marinando o tempero. Essas roupas do varal. Já tem 4 dias que essas roupas tá aqui. Eu nunca fui tão boa em dobrar roupa, gente. Uma coisa também, que se vocês não sabem, eu não gosto de passar roupa, nunca gostei. Lavar é comigo mesmo, mas passar não me viu. Prontinho, depois eu arrumo um tempo e guardo. Então, gente, por aqui, ó, meu arroz já tá quase bom, tá quase secando a água. Aqui o nosso feijãozinho bem simplesinho, ó, também já tá bom, vou desligar o fogo. Agora eu vou pegar um pouco de banha aqui, que é pra mim tá fritar na nossa costelinha. Enquanto isso, eu vou passar o pano na casa. Daqui a pouco eu venho, dou uma mexidinha, mas enquanto isso eu vou limpar todo o apê agora.
gente, aqui é assim, é passando pano no apartamento e parando e vindo mexer a costelinha aqui, ó. Já tá quase boa. Por isso que eu gosto de pôr o vinagre, porque deixa bem sequinha a carne, ó. Já já eu escorro toda essa banha e jogo uma cebolinha nela. Agora aqui, né, como vocês viram, eu acabei de passar o pano aqui, ó, nesse quarto. É, acabei de passar o pano nele aqui. Nesse outro. No banheiro também, né, acabei de passar o pano. Aí aqui no corredorzinho onde fica as minhas plantinhas. Aí agora eu vou passar aqui na sala do AP, ó. Acabei de lavar o pano. E... agora vou jogar mais um pouquinho desse uau aqui, a porta de entrada. Muito cheiroso esse, baratinho, três e pouco eu paguei. E eu tô suadona aqui, mas vamos que vamos, não podemos parar. Já vou fazer isso aqui, ó. Ligar aqui, porque aí já diminui o meu calor e já vai secando o piso também. Coloquei as boquetinhas aqui em cima. Basicamente isso. Ai, ai, gente, deixa eu sentar aqui um minutinho. A minha idade não é mais de uma menina de 15. Tem que parar um pouquinho e respirar. Eu tô, não tô tão cansada, eu tô mais é com calor do que cansada. Faz parte, né? A nossa carne já ficou pronta. Vou desligar. Ó, ficou toda fritadinha agora. Ficou bem delicinha ela. Bem, bem crocantezinha. Minha gente, voltei pra terminar o vídeo, tá bom? Então, o almocinho já ficou todo pronto, ó. Minha saladinha verde com tomatezinha, cebola. Meu arrozinho com cenoura. A nossa costelinha com cebola. Nosso feijãozinho refogado na banha. E o nosso suquinho de maracujá bem geladinho. Então, foi isso aí, o meu almocinho de hoje, de domingo. Tirar uma fotinha. Tá bom, meus amores? É isso aí, ó. Quando o maridão chegar da pesca, já vai achar o almoço todo prontinho. E é isso daí. E agora eu voltei aqui na sala, ó. Tomando uma fresquinha pra encerrar esse vídeo, tá bom? E mandar beijo, dizer, deixem o meu joinha. Ou seja, aquele like bem topado. Tá bom, meus amores? E até o próximo vídeo. Beijos a todos. Bye.